Alunos convocados na segunda chamada do CISU, o sistema de seleção unificada tem até amanhã para providenciar a matrícula. O SISU seleciona estudantes com base nas notas obtidas no Enem. Na segunda edição deste ano, foram ofertadas 39 mil vagas em mais de 1.100 cursos oferecidos por 54 instituições públicas de educação superior. A relação dos estudantes convocados e o boletim do candidato estão na página do Sisu na internet.